será que você vê no Facebook? Sócio, o que passa? Estou aqui concentradíssimo. Se não paro, estou concentradíssimo. Mas estás a fazer o quê, meu? Estou a mandar charters, uns atrás dos outros. Olha, vai vir outro. Mas isso demora? Ah, isto demora, isto tem coisa de minutos, vai demorar 19 mais um. 19 minutos para fazer, mais um para limpar. Pois, meu, demora só um minuto a limpar essa porcaria. Obviamente, isto porque tenho o melhor papel higiênico chinês da atualidade. Chinês? Sim, chinês. Porque com ele vai vir limpeza, vai vir conforto, vai vir desinfetação para o meu rabo. Isto, claro, se o grande homem me deixar cagar sossegado. Por mim caga à vontade, mas depois não te queixes. Papel chinês vai deixar o olho do cu em bico. Tinha sido, o palhação de sempre, tinha sido. O Ló, quem é que é palhação aqui? Estou a brincar. Paulo, não é que se disse nada? O que é que tu vinhas ver aqui? Uma fotografia de um Paulinho. Um poço amarelo. Já vi a foto. Oh, Dezinho, o carro é bem bonito. Ok. O carro é bonito, tem razão. Mas para eu ou tu termos um carro desta categoria, tínhamos que andar a cagar dinheiro durante 10 anos. É uma questão de cagarmos como ele sempre cagou. Fora de casa, em 4-3-3. 4 pedaços de papel à frente, 3 à esquerda, 3 à direita. Em casa, vamos cagar como ele sempre cagou. 3-4 vezes por dia. Até para aí, eu parece que já estou com vontade de... É esse o projeto! Vamos cagar! 一个合并的热闹场面 Ein Zusammenschluss von urkomischen Szenen. Ah, ich bin krank. Den ganzen Film einmal gern, das ist ganz spirituell.